Erguido, conseguimos terminar agora de erguer a frente e a traseira. Essa aqui é a Saveiro rebaixada do nosso amigo Neto. O João Neto, não é o João Neto Frederico não, mas é o João Neto. Não é não, papai? Ele cedeu a Saveiro pra gente filmar, ele tá ali atrás nos bastidores, mas diz que não quer aparecer porque ele é um... Ele disse que tem muitas fãs, vai juntar demais no canal aí, mas é isso aí. Muita gente, não, a gente tá gravando aqui meio escondido, né? E mesmo assim já tem uma população aqui. Aí vai aglomerar a pessoa aqui, aí não pode, né? Se as fãs dele vêm aqui, coronavírus, aglomeração. Você tá doido, 1 metro de distância, no mínimo, uma capivara de distância aqui no estado. Então, gurizada, conseguimos fazer o projetinho dela, pelo menos parcial, né? Subiu o que eu tinha prometido. E na verdade eu falei que eu ia subir um palmo, né? 5 dedos. Mas quase deu, deu certinho mais ou menos. Deu não? Pra subir o que eu tinha prometido. Só faltou nós lavar ali, né? Tá meio sujo, mas tá bom. Subimos o necessário à frente e tá com som aqui atrás já. E mesmo assim ainda ficou alto. Fez tudo lá com o Michel Ramos. Esse cameraman que nos filma. Muito serviço. A risada dele ficou famosa no vídeo anterior. Então é isso, nós estamos preparando ela, vamos tentar levantar. Na verdade, levantar já tá pronto, né? Vamos tentar colocar uma roda agora. 15 com o pneu 215-75-15, né? Ou 215, né? É esse mesmo, 215-75-15. A princípio vai erguer mais uns dedinhos, né? E essa aqui, ó, tá. Essa aqui ela tá na rosca, né? Essa tá na rosca. É isso aqui. Se vai baixar mais ainda, né não? Ah, o João falou que vai baixar mais essa vida aqui ainda. Ixi, tá vindo um intruso aqui no meio do vídeo, na gravação. Que isso, papai? Olha só. Como que é seu nome? Fala seu nome. O gato comeu a língua dela. O gato comeu a língua dela, mas é Mariana, né? Não, papai? Pra ver a altura que ela tá. Vem aqui, papai. Vamos ver a altura que você tá, né? Olha! Da maçaneta. Vamos pegar um negócio aqui que nós vamos fazer o sorteio, rapaz. Eu já falei pra vocês lá que nós vamos fazer o sorteio no Instagram. O Instagram é @abu_ms. Aí eu trouxe o kit aqui, cadê? Rapaz do céu. Esqueceu. Não, rapaz, o kit tá aqui. Nós trouxemos o kit de sorteio lá do Instagram, de 300 seguidores, já tá quase 400. Vai ter que fazer um sorteio de 400 agora. Chegado depois do 300 é 500, né? Senão nós não vai dar conta, não. Olha só, erva detox, meu irmão. Diurético. Isso aqui você pode comer uma feijoada e tomar a erva que você não vai engordar, não. E é baratinho, ó. Você tá doido, meu. Não era pra ter colocado o preço, mas tudo bem. Erva tereré detox. Essa erva é do nosso amigo. Você tinha que ter arrancado. Não, é bom que já vai saber. Pô, que a erva é cara mesmo. Colocando de cabeça pra baixo. Aí não dá, não. O kit vai uma erva. Adesivo. Um adesivo. Tá aqui o adesivo. Adesivo da Abiudos. Boné oficial. Boné oficial, meu irmão. É, todo mundo já viu o preço agora. É, já tá aí agora, né? É, o adesivo não vai dar pra ver, né? Agora é o adesivo profissional, filho. Aquele primeiro lá nós fizemos como teste, né? Agora esse é o recortadinho e tal. Isso aí você tá louco, meu irmão. Vai levar embora o adesivo. Pode guardar? Pode guardar. Então é isso aí, ó. Copo, uma bomba, uma erva de tereré detox. É gengibre essa erva aí, né? Acho que é gengibre. Rapaz, isso aí você pode comer à vontade que você não dá nem barriga. E um boné da Abiudos. Não, eu tô tentando murchar aqui, mas não adianta. Como que vai funcionar nosso sorteio? É, eu vou pegar o nome das pessoas que estão lá. Eu não vou poder mandar pra quem mora fora do país, né? Porque aí nosso custo... o custo com os correios vai ser meio difícil. Ó, papai. Aí nós vamos pegar o nome das pessoas que estão lá. Ou, na verdade, tô estudando ainda a possibilidade. Criar uma foto. E quem curtir a foto, automaticamente vai estar participando do sorteio. Entendeu? Aí, melhor. Onde sair é melhor, né? Onde sair o ganhador, a gente vai ter que enviar, não sei nem como, por Sedex, sei lá por como. Pela transportadora, nosso parceiro Jenner aqui, ó, trabalha na Vobeto. De repente até facilita pra gente conseguir entregar, né? É, não, a gente paga aí, os homens não cobram frete lá. Vai dar uma carreta pra levar. Não, mas a carreta já vai pra cidade, nós já.
entendeu? Pagou uma carreta pra levar um kit de tereré. Metidez. Mas é isso aí, vamos fazer mais uns vídeos da saveira aqui. Vem, papai. Voltou, aí ó. Aí, já veio só pra dar oi mesmo, só pra aparecer, né, ó, metida, enxerida. Parece o pai dela. Essa aí é enxerida, né? Então é isso. Próxima etapa é trocar as rodas com pneu. Colocar o 15 com os pneus BF. Vai ter que ser usado mesmo, né? Porque, que nem falou, nossos patrocinadores estamos sendo nós mesmos ainda, até hoje. É cartão de, cartão de crédito. Patrocinador Visa, Mastercard. Exatamente. No Nubank, eu não vou nem falar propaganda. Mas a gente já está com a parceria lá no Dillas Auto Center, né? Com o mecânico Michel. Mecânico e cinegrafista agora. Já falei que precisar de qualquer coisa, só levar lá que esse menino faz tudo, filho. Esse bicho é... Ui. Faz tudo quanto é serviço mecânico, né? O resto a gente não pode garantir, não. Mas demais é isso. Próximo upgrade vai ser nas rodas mesmo. Estamos tentando ver o que vai fazer aqui. Nosso parceiro Jenner tá negociando um Uno. Vai ser mais um carro do canal, né? Unão velho de guerra, será que não? Ele não tá filmando. Ele tá filmando só você. Ah, tá. É porque tem que filmar aí só ele, né, o cara? Meu parceiro aí, você filma, vamos assim, o parceiro é invisível. Fala aí, qual que é o seu projeto agora? Projeto do Unão. Levantar ele, meter rodão e fazer borrachão na terra. Borrachão na terra. Borrachão na terra é bom que gasta menos pneu, né? Se ele for pegar os 14, ó, os pneus tá aqui, ó, já vai ser esse aqui mesmo. Já ganhei? Ganhou? Parcelado, nós conversa, filho, não tem preguiça não. Pneu tem. Pneu tem pra nós colocar aí. Serve, né? É a roda. Essa roda é do Gol GTS. Não serve. Serve não, né? Não serve. Golzinho GTS, filho. A essa roda aí... muda. É professor. Será? O Duno não é 4x100 não? Também? 404, eu acho. Quatro cubo. Tem que deixar o fundo dessa aí. Mas tudo bem. Som. Ah, troquei o falante também, rapaz. Vamos aqui mostrar, bicho. Tinha um falante do meio, ele tava meio na gambiarra, mas dá pra ver tudo, né, com esse step ali. Ó, agora tudo era, cê é louco, bonitinho. Vamos meter um barulho aí, vamos ver se nós sai um barulho aí. Ligar a caixa. Não pode de dar abelha. Direito autorais, né? Tem que ser bem rapidinho. O que tá tocando aqui, vamos ver. Dá pra fazer um barulhinho aí, não. Esse bumbum é perigoso, da confusão da rua. Imagina ela sentando, ai credo que gostoso, é perigoso. É, depois das rodas a gente vai ter que juntar um dinheiro pra trocar os falantes, né? Que esses falantinhos são 350 watts só. Não dá conta não. Tá na caixa pra falante de 1500. Tão chorando ali. Mas é isso. A barra de LED já tinha mostrado anteriormente e tal. Tem mais que tem de frente nela? Eu acho que é só, hein? Só o kit lift mesmo que nós fizemos. Já mostramos no vídeo anterior aí, né? Colocando a suspensão, a, como que é o nome? Calça de mola, de mola. E o traseiro foi o produção. Produção artesanal. Artesanal. Quem fez foi o nosso amigo alemão e o Michael, Dr. Michael, mecânico oficial. Mas é isso aí, gurizada. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Saber nossa chegada ali, ó. Daqui uns dias tá aparecendo no canal também rebaixado. Largada no chão. Largada no chão, arrastando tudo. Que vai ter que cortar assoalho, tudo pra subir ali. Aí vamos ver se ele vai querer virar a Beildos também, né? Com a coisa, nós já colamos adesivo ali também. Nós já ergue ela. É a Beildos ao contrário. Então, nós estamos tentando convencer o meninão de subir a saveira, né? Vamos ver. Mas que não, tá se for difícil. Subir pra baixo. Vai subir ao contrário. Vai ser gurizado. Quem puder, se inscreve aí no canal. Se inscreve lá no Instagram também. Deixa um like lá, porque a gente tá precisando, bicho. Já temos 100 seguidores, cara. Já estamos. Você tá doido? O YouTube ontem mandou uma mensagem pra mim de 100 seguidores. Vou até postar. Parabéns aí. Pelos seus 100 seguidores. Você tá louco? Já tem 101 hoje. Dá uma força pra nós lá que nós vamos. Dois que eu vou pedir pro meu pai se inscrever. Aí, ó. Vamos fazer até pra minha filha um Instagram falso aí. Eu também, vou fazer pra minha filha. Cruzada, valeu, obrigado, hein? Valeu a todo mundo que tá aqui participando hoje da nossa gravação. Valeu. E já falamos, se quiser vir gravar o seu carro aqui, é só trazer aqui que a gente grava também. Faz moagem, demorou? É nóis, papai. Tchau, tchau.